Aqui o prefeito Laurem Moreira e o governador Mauro Kaless, e significa uma parceria para melhorar a região Tocantins, aqui, a região sul-tocantins, e temos algumas demandas aqui que são prioritárias, igual a essa TO-500, igual a Ferrovia Norte Sul, essa questão da BR-153, que é a duplicação dela. Qual o pensamento de vocês sobre essas questões que são muito pertinentes ao desenvolvimento da região? Bom, em primeiro lugar, eu quero dizer assim, nas eleições passadas, eu sou da região sul, sou da região do Morumbi, e o que pode ajudar e pode transformar essa região, eu junto com a Laurei, nós estamos juntos. É uma, vamos dizer assim, uma parceria política e uma parceria prioritária da região. A 0500, eu recentemente falei com o Bolsonaro, o presidente da República, está disposto para nos ajudar junto com o prefeito, com o prefeito Maurício e com os prefeitos da região. Então, tudo que nós temos de ajuda esse governo do estado, junto com o prefeito, junto com o Maurício, junto com o prefeito da região, nós vamos estar priorizando a região nossa. Porque nossa região, ela tem uma oportunidade muito grande de desenvolvimento. E eu penso o seguinte, as eleições, elas vão passar. Próximas eleições, a gente vai se entender de que forma nós vamos fazer. Mas hoje, nesse momento, esse governador mora em Gurupi, representa a região sul, lógico, trabalha para todo o estado, mas principalmente junto com o Laurez, junto com os prefeitos, ajudando a nossa região. E ela precisa muito de desenvolvimento. E o Laurez, ele está nesse momento, o gesto dele é de trazer desenvolvimento para Gurupi. E Gurupi, por si só, já é o centro da região sul. Vamos à disposição e vamos juntos. E essa questão da BR-153 aqui, da duplicação dela? Essa BR-153, pelo que eu conversei com o secretário, o Onix vai ser agora colocado para licitação e ela vai começar, fazendo a licitação, ela vai começar fazer o trabalho que tem que ser feito, que é federal. Mas o que depende de estadual, por exemplo, Trevo da Praia, como é que é o projeto? Trevo da Praia, Barreira da Cruz, todos os municípios serão contemplados com uma participação de R$1.020.000. Isso aí, em breve, eu vou estar anunciando. Então, é um trabalho que nós temos que fazer. O Lago, dentro de Gurupi, que é um projeto maravilhoso que nós estamos desenvolvendo. É um projeto junto com a Prefeitura, o Governo do Estado, junto com a Prefeitura, que vai trazer um benefício muito grande para as pessoas, não só de Gurupi, como da região. Então, nós vamos estar juntos nesse projeto. Prefeito, como é que você vê essa questão que o governador falou aí, essa questão das demandas antigas que o município reivindica? Nós estamos vendo um momento muito importante, não só para Gurupi, como toda a região. O governador que conhece os problemas de cada município, de cada região e do estado. Então, essa demanda que você acabou de comentar, como a TO 0500, a travessia da Ilha do Pantanal, são projetos de alta importância para a nossa gente. A Calé sempre defendeu a parceria da prefeitura com o estado para fazer o lago no Pouso do Meio, onde vai ter um dos mais belos parques, parque linear do nosso estado. Eu fico muito feliz de nós estar passando por esse momento tão importante para a nossa cidade e para o estado do Tocantins. É uma obra que vai repercutir não só em Gurupi, mas no estado inteiro. Essa questão da interligação do Mato Grosso com Gurupi, com... Isso é bom, não é só para o Gurupi, não é só para o Tocantins, isso é bom para o Brasil. Nós vamos trazer a produção do norte do Mato Grosso interligando ao nordeste brasileiro através da cidade de Gurupi. Então isso é a maior obra que pode acontecer nos últimos anos na nossa região, depois da Belém Brasília, feita por Juscelino Kubitschek. A duplicação da BR-153 também é uma reivindicação e o anel viário da BR-153. A BR-153 é fundamental para nós. Essa rodovia foi pavimentada na década de 70 e hoje é o grande sonho ver ela duplicada daqui até o Rio Grande do Sul. Certo, obrigado.